presente e o passado, entre ti por mito ou real. É a muralha tua que tem guardado o verdadeiro sangue de Portugal. Entre o presente e o passado, entre ti por mito entre o presente ou e o real. É a muralha tua que tem guardado o verdadeiro sangue de Portugal. O projeto Gente Terra juntou nas praças de Guimarães cerca de meio milhar de vimaranenses. Explorar as tradições e histórias que marcam a população foi o objetivo desta ação, que decorreu em 6 locais do centro da cidade. A festa começou logo ao início da tarde de sábado. Teatro, dança, música e literatura foram algumas das temáticas evocadas pelas 69 freguesias envolvidas. Apesar da chuva, vários vimaranenses marcaram presença na iniciativa Gente Terra, projeto integrado na capital europeia da cultura. Gente,